Fala, Snoopy. Tá me ouvindo, mano? Me diz se tu tá me ouvindo aí, que eu fiz um esquema aqui pra desmutar meu microfone. Fala, Félix. Tudo certo? Tu tá me ouvindo, Félix? Eu não sei se meu microfone tá funcionando, mano. Tá? Beleza, tudo certo. Então deu certo. Como é que foi domingo? Normal, mano. Tudo tranquilo. E o teu aí? Ô, Félix, tu zerou já o jogo, velho. Safado. Tomei um pau do Lubu, velho. Caralho. E ainda tem a segunda forma dele, fiquei sabendo. Como que tu jogou tão rápido, velho? Se tu joga de mago, velho. Funcionando? Fez um churrasco? Ô, churrasquinho aí, churrasquinho é nice. Porradeiro. Entendi. Eu continuo com um monte de problema de performance nesse jogo, mano. Ele fecha do nada. Aqui tá totalmente mal otimizado por causa dos raios do fogo, velho. Oh, carai. Isso que eu tô. Tô usando o pack de captura agora, né, velho? Pensa num jogo mal otimizado. Eu instalei a. Instalei a atualização, mano, mas mesmo assim ficou. Continua ruim. Não acho que o jogo é fácil, porque temos reforço de NPC. É verdade, no boss é inútil. Tive 4 caches e um deles tive que matar o boss de novo. Caralho, velho. Mas eu vi live de Play 5 dele, ô Félix. Nossa, o gráfico muito bonito, velho. Tipo, no máximo do máximo, tá ligado? Eu tô jogando no mínimo e ainda tá a renderização 50%, velho. Cristal da véia. É verdade, cara. A única vantagem é de não pagar, né, velho? Jogar os trancos e barrancos, mas. Mas não pagar, né? Aquele dragão que tinha aqui, mano. Desgraça de dragão, hein, velho. Aí, acho que eu limpei a área aqui já. Deixa eu ver. É, limpei aqui já, mano. Custa dar mais uma olhada, né? É legal essa mecânica de colocar bandeirinha, ela incentiva a exploração. E outra, né, cara, tu chega mais forte no boss, né? Isso que é legal. Tô jogando no Series S e não tive nenhum crash. Aí sim, é Snoop. Então quer dizer que tá mais otimizado no Series S. Eu no PC tô sofrendo, o Félix no Play 5 teve uns crash. Mas ainda é tempo. Fica tranquilo. Não faz diferença também, mano, se eu botar no 50% ou 60% do aqui, ó. Ó, se eu deixar em 100, igual ele fica a mesma coisa.
Tu não chega mais forte, o boss que fica mais fraco. É, bem nessa. O Lubu lá, ele tava 20, 24, eu acho, mano. E eu tava 19. Cara, mas pera aí. Eu corri o dragão que tava aqui, mano. Eu tenho a impressão que ele foi lá pra trás, velho. Que eu ouvi ele, velho. Será que ele voltou, mano? Quer ver? Deixa eu vir aqui. Ó. Vocês estão ouvindo, ó. Será que é o dragão ou é o fogo isso aqui, velho? Ah, eu não tô vendo ele daqui não, velho. Tem chefe que se tu não der parry em tudo, perde espírito e tá fudido. É verdade. Não, eu tava falando antes com o Snoop, o Félix. O jogo, ele. A margem de erro do jogo é praticamente zero, velho, pra ti. Eu acho que não é. Deve ser o som do fogo que tá bugado. Ou é ele, cara? Será que eu volto, mano, pra ver? Ah, não, acho que é o fogo bugado, velho. Vamos avançar. A segunda fase do Lubu, Félix, é difícil? Mais difícil que a primeira? Sim, o Sekiro, mano, não tem nem... O Sekiro não tem nem... Não tem nenhum jogo perto de Sekiro, Félix, da dificuldade. De todos os Souls. Eu não joguei Bloodborne, né? Nenhum, cara. O Sekiro é o mais foda de todos. De dificuldade. Não que seja o melhor jogo. O melhor Souls que eu joguei pra mim foi o Dark Souls 3. Mas de dificuldade, o Sekiro é foda. Semente aqui, mano. Deixa eu upar ela. Inventário. Cristal do dragão da véia. O Lubu não tem duas formas. Ele é forma humana. Me fudi. Não, eu digo, tu luta duas vezes com ele, não luta? Tu luta a primeira vez lá, que é antes daqui e mais pra frente, não é?
Ah, sim, mas não na mesma luta. Sim. Isso que eu quis dizer. Mas no geral, os humanos são sempre mais foda. Mas essa segunda luta com o Lubu é mais fácil ou mais difícil? Ou é a mesma coisa que a primeira? Ah, esse aqui é aquela porta, ó, mano. Que não abria. Eu achei mais fácil. Oh, glória, graças a Deus. Aqui, mano, ó, GG. O cara que tinha aqui também, mano, era difícil pra porra. E o último boss, Félix. Capeta? Capeta em forma de guri? Ou não? Puta, vou ter que descer e dar a volta, mano. Só pra poder. Ah, eu já peguei, velho. GG. Não posso dizer, é spoiler. Aí sim, hein, mano. Quem te viu, quem te vê. Ah, aqui já é o maldito, acho. Vou lá embaixo. Da puta. Às vezes ele dá 4 golpes, às vezes ele dá 2, não consigo entender. Dá 3, às vezes ele dá 4 golpes. Tem que chegar andando mesmo. É, eu dou uma corridinha e chego mais perto, eu dou uma caminhada, né? Deve estar fechado. Tá fechado. Nossa, cheio de inimigo ali. Esse jacaré, se tu colocar ganho de ki genuíno nas armas, ele é dá até 11k.
Pô, tu tá dando spoiler aí, Félix. Eu nem cheguei no jacaré ainda, mano. Porra. Eu nem cheguei no jaca ainda. Aranha lá. Safado. Casca de cigarro. Oxe, achei que tinha um baú aqui, velho. Essa lança aqui eu tô gostando, cara. Não gosto de jogar. Não curto jogar de lança. Mas esse aqui eu achei legal. A missão que tu se move pelos barcos é antes dessa. Ué, eu não fiz essa missão, Félix. Para de dar spoiler, filha da mãe. Quebra muita postura essa lança, velho. Pensando até em upar ela, velho. Achei com uma frequência de boss meio irregular, também tem cenário grande com bastante exploração e outros que acaba rápido e já tem outro boss. É verdade, eu só me senti assim também em algumas situações. Porrada. Tô só pelo código, Félix. Terminar esse aqui eu vou código. Não sei se falta muito ainda pra terminar. Não sei nem se eu tô na metade do jogo. É que Souls like não adianta, né, cara? Eu gosto de explorar, né, velho? Tem aqui, velho.
que era inimigo aqui.要件はわしらも詳しくは知らん。が、あの慌てようだと、よっぽどの事態じゃろうな。要件はわしらも詳しくが、あの慌てようだと、よっぽどの事態。孫権様も、洛陽の現状に胸を旧方が飛び込んできたのだな。孫策様らと共に上陽。孫権様も旧孫策様。 Velho, ataca ele um pouco, velho. Lubon não é agora, é em outra parte. O plugin do Adblock da Twitch parou de funcionar. Cara, pra mim às vezes funciona, às vezes não funciona. Mas às vezes eu tô tão puto que eu entro pra ver a live de alguém e não, eu não consigo tirar o AD, eu fecho, mano. Fecho a Twitch. Como eu, milhares de pessoas devem fazer isso, cara. Eles vão ter que mudar essa... O YouTube, tu viu que o YouTube vai tirar os ADs que vem na frente do conteúdo? A Twitch vai ter que fazer isso também, mano. Se não... Toda semana eu procuro algum vídeo no YouTube, mano, como é que bloqueia os ADs na Twitch. Bruto Furioso iniciou uma invasão. Ih, rapaz, me invadiu aqui. Vem aqui, mano, vem aqui. Não deixar ele respirar. Você não deixa ele respirar. Filha da puta. Eu achei que boss que é velho que se multiplica muito fácil. Nossa, eu sofri pra caramba, Snoopy. Sofri pra caramba naquele boss lá, mano. Lá que eu descobri que essa arma aqui é boa, mano. Porque eu dava dois desse aqui, ó. E já tirava quase tudo a defesa das copas. Até então eu tava usando espada.
tem mais nada aqui. Achei estranho, mano. Ah, é o mesmo caminho aqui. Pegar aquele velho lá. O velho fica bufando ele. Ele tá de costas ou tá de frente? Não dá pra ver, mano. Nossa, ele não me viu, velho. NPC inútil, demora pra atacar. Nossa, que susto, mano. Nossa, agora meu PC vai. Isso, fica no fogo aí. Caraca, velho. Caraca. Vixe. Me fudi muito nesse boss. Sai do fogo aí, Lubei. Me acertou, velho, os três golpes, mano. Como? Consegue um negócio desse?
só abre pelo outro lado. Como é que pula aí em cima aí? O inimigo que tem aqui dentro, mano. Eu não consegui ver ainda. Não tem inimigo? Claro que tem. É aqui mesmo, ó. Que susto, velho. Caraca, que susto, velho. Decide o que tu vai fazer, mano. Tá porra. Aí, acho que agora eu zerei essa região aqui. Deixa eu ver ali, já vim, ali eu abri, lá pra cima eu já olhei. Aqui já foi. Vamos dar aquela descansadinha aqui. Quanto que é pra upar? 34, velho. Vou matar mais uns caras aqui. Ih, o cara voltou ali, ó. Vou matar ele então. Dano, tá, porra. Tá, porra.
deu 4k de XP ali, nem vi. Descansadinha. Subir de nível. Terra. É, magias. Deixa eu ver se eu consigo upar essa magia aqui, mano. Que essa magia da terra aqui, eu tô curtindo ela, velho. Não, level 40, 20. O que é isso aqui? Gera um redemoinho de areia que arrasta os inimigos. Cria um pantano. Tá usando qual? Tá usando coisas que aumentam ganho de QI no equipamento? Cara, eu acho que não, velho. Eu preciso upar esses outros aqui, velho. Olha só, tem ponto pra caralho, eu não gastei aqui, hein? Tu quer dizer os amuletos. Tipo os amuletos ali, Félix? Esse aqui, ó. Os acessórios? Eu tô usando um. Na real, eu sempre tento usar os de. Os que são mais altos, tá ligado? Tipo os 4 ali, ó. Eu tenho raridade, cadê raridade? Ó, eu tenho um 4 e um monte de 3. Aí eu uso um 4 e os 3. Encaixe dos equipamentos. Nem sei o que é isso, cara. Como é que faz isso aí? Pode colocar perk nos equipamentos. Cara, eu não coloquei isso aí não, velho. Nem sei onde é. Tem que ser lá na... Ah, tem que ser na vila, entendi. Na ferreira? Entendi. Tá, vamos ver aqui, mano. Agora é o boss, né? Vamos ver o que nos espera aqui. Se não travar, né? Onushika. Itokoro ni kita. Shinibia ni ryū no tante no chikara. Misete yaro. Eita! Natsuga Zendo no yōki wo suruba, Shin no tanyaku mo te ni haida. Tá porra, Megazord, mano. Olha que coisa horrível, velho. Esse bicho, velho.
Caraca. Cadê, mano? Cadê? Como é que vai lá? Caralho, mano, bichão gigante, velho. Sempre por aqui. Nossa, que foda, velho. Faleceu? Faleceu. Que boss fraco, tá louco, Snoop? Por que foda, Félix? Tu sofreu nesse boss? Essa mina é gatinha, hein? Arigatou, gozaimasu. É, tu achou fraco porque é um pai aqui jogando, né, Snoop? ランを沈める英雄のいずる時、小星が夜空に三千と輝く。世を憂いながらも天文を見る力しか持たぬ私にできるのは天の星の教えを受け未来を伺い知ること。 Ah, eu vi que ele tava vindo igual um louco, né, Félix? Eu tentei dar o parry na hora certa e deu certo. Já bem. Ok. Ele só é grande, o Snoop, você viu? Caralho, o tamanho do boss, velho. Eu vou aproveitar, Félix, e vou lá onde tu falou pra botar os bagulhos na arma antes de começar o próximo mapa. Eu esqueço de ir lá, mano. No Nioh tinha a cabana, tu conseguia fazer tudo pelo menu, tá ligado? O Snoop tá jogando no Series S, o Félix. Só que eu acho que ele não chegou ainda no. Ele tá lá no boss do. Que se multiplica. Hidoi Arisama já no. Noshi-sama. Tu jogou com que arma, Félix? さりとて弾薬も捨ておけな。当宅はわしと交渉に任せ、お主は上陽に向かってくれぬか。
tava lendo que só 30% de quem jogou pelo Game Pass passou do primeiro boss. Aquele primeiro boss é tenso, velho. Lança na fase e espada no boss. Eu devo ter ficado umas 2 horas pra matar o boss, mano. Aquele primeiro lá. Fiquei umas 2 horas treinando e daí... consegui. Não, não dá. Tem e até os inimigos, Félix. Mas essa lança aqui é boa porque ela joga pra trás o inimigo, entendeu? Aí tu dá um golpe e tu pode dar outro em seguida. Não dá nem tempo dele defender. Por isso que eu gostei disso aí. Eu descobri isso naquele boss lá que se multiplica. Eu preciso também upar os negócios pra colocar magia nas armas, tá ligado? Tipo, colocar fogo na arma, terra. Não fiz nada disso ainda. O que é isso? 何か異変があったのかもしれません。父上が怪しげな同士と話しているのを洛陽で見かけました。ちん、大怪しい。なんか隠してやがるな。急いで追うぞ。お、お前孤狼官だろ。あなたが噂の、私は孫権、あざなを厨房と申します。今ちょっと 厄介なことが起きていてな。これは不吉な。まさか父上の身に。馬鹿言うな。虎がそう簡単に狩られるかよ。そうだろ、親父。親父。 Não dá pra interromper a ação do boss com a lança. Não, não dá não. Tem umas magias ali, Félix. Tu joga os caras pra trás. Mas não deve funcionar em boss também. Vamos lá fazer. Vamos lá na vila lá. Aí eu me livrei daquele fogo lá e tem chuva agora aqui. Vamos viajar lá. Um novo campo de batalha. Ué, 49 aqui, cara. É. Maestria. Vila oculta aqui, né? Eu vou upar essa lança aqui, velho. Ela é muito boa. Vocês estão vendendo os itens ou quebrando eles? Isso aí que acontece, Félix. Eu tenho que mutar o microfone por um atalho aqui. E quando tá carregando o jogo, se eu fizer isso, ele fecha. Simplesmente ele fecha o jogo. Eu sempre esqueço disso, cara. Quando tá dando load, eu não posso fazer nada. É tipo dar um alt tab, tá ligado? Se der alt tab, o jogo fecha. Você tem que reciclar. É, quebrar é reciclar, né? Bem dizer reciclar, né? Entendi. Bom de reciclar que dá material, né, para upar os outros. As maravilhas do PC. Tipo ali, tá vendo que tá dando load, né? Se eu usar meu atalho aqui para mutar e desmutar o microfone, ele fecha o jogo. Eu acho porque é porque não tá instalado em SSD, entendeu? Eu tava olhando, Félix, os HD SSD. Um de 480, 500 GB, tá R$200, mano. Eu vou ter que comprar, velho. Botar no meu PC pra instalar os jogos que eu tô jogando, tá ligado?
Se tivesse dado a cutscene, antes da cutscene, teria que matar. Puta, aí é foda. Até agora não aconteceu isso. Ó, aí ele deu o TP aqui, ó. Tava carregando, ó. やっぱりな。前からみんな噂はしてたんだよ。野獣のような男だってね。ただ、なんで急にそんな兵力が増えたんだろう。そういや、東卓は後輩かは猛将揃いだそうだ。連合軍が苦戦するのも無理は。ああ、最近うまいぜ。さてと。道士様の家よ。名はサジ。知る人ぞ知る戦術の子の里を取り仕切っている町。ここが荒れ地だった頃、霊木に一羽のつ、すると戦気が広がり、以降ここは陰性を望む道士の。ここが荒れ地だ、すると以降。 O que tu achou da física dos seios, Félix? Eu achei uma boa, mano. Não sei se tu tá ligado, mas se chegar no nível Irmãos de Sangue com os teus reforços, tu ganha os 7 deles. Nem percebi, não sou pervertido. Sabia disso não, Félix. Ó, oh, tá. Aqui muda conforme o tempo, mano. As cerejeiras estão caindo aqui, ó. Antes não tava assim. Redefinir recompensas. Vamos ver o que, que tem aqui. Obtenha aleatoriamente 3 ou 4. Uma espada 3 ou 4, mano. Vale a pena aqui, hein? 2.800. O cara de vermelho tem uma lança muito boa. Tá, vamos ver aqui. O que que eu vou deixar equipado? O que que eu não vou deixar equipado? Poder de ataque. Nossa, ganhei uma clava aqui muito forte, mano. Mas eu não gosto de clava, não gosto de machado. Lança da cavalaria pesada. Ah, essa aqui eu tava jogando. Eu vou ficar com essas três armas aqui, mano. Essa aqui eu ainda vou upar ela. Espetão de ferro. Essa lança eu vou ficar com ela também, mano. Ou não, velho. Não, porque ela é muito lerda, velho. Vou ficar só com as duas de sempre aqui, eu acho. E aqui pra baixo é sempre as mesmas. É. Aqui. Poder de ataque. Clava não, não. Lança de cavalaria pesada não. Essa aqui sim. É... espada e espetão de ferro. Qual que é espetão de ferro? Ah, ela tá equipada, né? Tá equipada. Eu posso quebrar todos. Espeto de ferro aqui, aqui. Qual que é mais difícil? É o aço de classe 4, né?
pegar o 4 aqui. Deixa eu ver as... Aqui se veio alguma mais forte, mano. Arco, raridade... Ah, mano, mas eu não gosto de coisa que esconde o rosto, velho. É pouca coisa, é um a mais só. É mais pesado e é um a mais. Cento e 22, 15. Cento e 85. Onze, 80. Estou de ombro amarelo. Do nada parei de dar parry, tava só rolando, aí fui ver, tava pesado, é, tem que cuidar o peso, né? É, eu vou ver esse negócio de encaixe, só reciclar aqui, terminar de reciclar que eu já... Que eu já vou ver isso aí. Certinho. Vamos ver as armaduras. As armaduras eu já... Já coloquei as melhores que eu queria. Nossa, farmei demais, mano. Nossa. É o mais... A
Agora faltam os acessórios. Acessórios por raridade. O que, que eu tenho equipado? Tá. Ó, tenho mais três aqui. Dano de golpe fatal. Sorte. Sorte é melhor que dá mais item, eu acho, né? Acho que eu vou colocar esse aqui mesmo. O resto dá pra quebrar tudo, acho. Acessório do tipo. Na real, tem acessório que diminui o peso? É, deve ter, mano. Pronto. Limpei todo o inventário, eu acho. Deixa eu ver. Sim. Agora vamos ver o que dá pra melhorar aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa boa pra comprar. Não, aqui é melhor lá com o velho lá na vila. Vamos melhorar. Eu posso melhorar aquela lança que eu tava jogando ali, mano. Ela é muito boa. Eu acho que eu vou fazer isso. Ela escala em D, mano. D mais ali, ó. Melhorar. Agora ela escala em A, em fogo. Luxo. Quem mais que eu preciso melhorar, velho? Essa espada eu não vou melhorar ela, mano. Tá 299. Nossa, posso deixar 399, mano. Ah, 339 a Spectrum. Mas será que vale a pena, mano? Será que vale a pena? Jogou a demo do Resident 4? Não, Félix. Joguei não, velho. Acho que sim, mano. Essa lança aqui tá muito boa, velho. Nossa, dá pra melhorar mais ainda. Bom, vou deixar assim por enquanto. 375, ó. Nossa, o classe 5 é difícil pra caralho de achar. Tá, onde que é o encaixe? É aqui, Félix? Encaixe? Aqui? Escolha o espaço de encaixe. Não, é aqui? Onde que é? Melhora o máximo que puder. Será, mano? Mas é que o aço 5, velho, é o mais ruim de achar, velho. Aí eu vou ter que jogar de lança quase até o final do jogo, velho. Ah, vou melhorar, foda-se. 411. Tá. Agora vamos melhorar. Encaixe.
Escolher o espaço de encaixe. Ó, eu tenho isso aqui, velho, ó. Mas eu posso trocar aqueles encaixes ali, é isso? Escolhe o espaço para remover e colocar outra coisa no lugar. Só presta atenção nos símbolos. É um por habilidade. Não dá para colocar duas habilidades com o mesmo símbolo. Só dá para remover o de cima. Ah, o vermelho aqui tu quer dizer? Perda de espírito ao se proteger. Só dá para remover o vermelho, é isso? Tu acha que vale a pena? Não, na real só dá para remover esses de baixo aqui. Sustentabilidade. Você está prestes a extrair a joia atual. Deseja continuar? Não dá para remover o vermelho. Ah, verde, vermelho e azul. Entendi. Mas o azul não. O azul pra mim não vale porque eu não tô upando nada no azul, velho. Mas vamos fazer só pra ver como é que é. Vamos adicionar um aqui. Encaixar. Nossa, tem um monte, velho. Olha. Caralho, nem sabia que eu tinha isso aqui, velho. Poder de ataque de fogo, ó. Esses aqui acho que é os melhores, não é, ó? Aplica ganho de poder no usuário ao acertar golpes de artes marciais. Dano contra inimigos com queimaduras. Aumenta o dano espiritual de espírito causado a inimigos com queimaduras. Reduz a resistência a raio e aumenta o dano de espírito. Nossa, é muita coisa, velho. Carga de equipamento, aumenta o dano de PV causado com base na leveza do seu equipamento. Caraca, velho, nem sabia disso aqui, mano. Como eu vou fazer de fogo agora, mano? Acho que eu vou botar o bagulho de fogo aqui, ó. Ganho mais 15 poder de fogo. Mais 15 de fogo. Será que esse aqui é melhor ou esse daqui é melhor? Não, onde que é do fogo aqui? Aqui, ó. Aqui, ó. Aumenta o dano de espírito causado a inimigos com queimaduras. Queimaduras, um efeito causado quando o acúmulo de fogo chega a um certo patamar. Reduz a resistência a gelo e diminui o PV gradualmente. Ah, esse aqui não dá pra colocar. Entendi. Só dá pra colocar os de cima. Esses aqui. Porra, aí é sacanagem. Vou colocar esse aqui mesmo. Ah, era isso. Era isso. Vocês conseguiram achar aquela segunda chave ali, mano? Pra ir ali? Eu só consegui a primeira. Ah! Porque o Uraniwa no Kagi mo nai nda mono. Doko ni yatta nda? Eu não achei essa segunda aqui, ó.
Nem vi que tinha duas portas, né? Tem. Pode 5 minerais. O cara tá ficando louco. Ah, eu não coloquei, Félix, ainda no notebook os links, mano, dos memes, mano. Vou colocar, foi mal. Na real, ainda tô testando a placa de captura, mano, e configurando o microfone, qualidade, caralhada toda. Mano. Nem os negócios de sub, eu coloquei nada ainda. Beleza, era isso. Bora, voltamos lá pra onde a gente tava. Ah, eu tenho que comprar flecha, mano. Quantas eu posso comprar? 20, né? Não, é 10. Vou comprar 20, foda-se. Pegou um Note novo? Não, eu tenho um Dell, cara. Eu tenho um Dellzinho faz tempo já. De 2017, ele, eu acho. E aí ele tá parado aqui. Eu preciso usar ele pra ele não estragar, né? Ué, esse aqui eu já fiz, mano. Não fiz? E aí eu comprei uma placa de captura da China e tô tentando ainda configurar ela 100% do jeito que eu quero pra fazer live pelo notebook, daí, entendeu? Aí eu não preciso forçar tanto o meu computador aqui com os jogos daí. É só capturar no notebook e aí tu abre o OBS no notebook e faz live do notebook daí. Fechou o jogo, olha que merda, velho. Agora eu nem fiz nada, só fechou. É, essa aqui eu paguei R$50, essa placa de captura. Como eu faço live em 720, 60 fps, tá de boa a qualidade, velho. Mas o ideal pra live é ter dois PC, mano. Dois PC, um fodástico pra tu jogar. E outro mediano, mas com uma placa de vídeo boa e processador bom,
pra tu fazer a transmissão. No YouTube, mano, eu uso o navegador Vivaldi. Eu não, nunca mais vi anúncio. No YouTube não, no Android eu uso o Vivaldi browser. Aí eu uso o YouTube pelo browser, tá ligado? Aí eu não vejo, nunca vejo a dele lá. É, ele tem pra PC também, é bem bom, cara. Só que ele bloqueia de sites e do YouTube. Da Twitch, não. Adblock Browser. Nem sabia que tinha um Adblock Browser. Ah, ele viajou, ó, pra onde eu tava. Deixa eu ver as magias de fogo, velho. Que agora eu quero imbuir a arma de magias de fogo, velho. Magias de fogo, eu não tenho nada de fogo, velho. Aqui, ó. Essa aqui, ó. Eu quero colocar. Por um período de tempo, sua arma corpo a corpo causará dano de fogo. Imbuir fogo. Imbuir fogo. Vou colocar aqui. Imbuir fogo. Essa daqui. Mano, eu não consigo imbuir fogo. Será que não é em todas as armas? Sei lá. Combinar fogo com aumentar efeito de queimadura, dá pra derreter. É, foi o que eu fiz. Só eu não consigo imbuir, velho. Não sei porquê. Talvez porque não tem inimigo, né? Ou porque tá chovendo, né? Ah, deixa eu ver. Temos um caminho aqui e temos um caminho aqui. Aqui eu acho que é o caminho principal. Então vamos pra direita. Thank you.
生徒がこっから出るぞ。Travadeira, mano. Quando eu entro no cenário a primeira vez, mano. Não é a primeira vez. Ele trava pra caralho até carregar. Cara. Oxi, soltei o barco, velho. Ah, aqui que tem o crocodilo que tu falou, cara. Nossa, cai na água. Agora duas porradas matam os bichos. Ele tá dando queimadura neles, ó. É verdade, os únicos que invadem são os NPC do game, né? E por aqui e por lá é a mesma coisa, mano. O outro cão na água, velho, é muito burro. É, eu coloquei um negócio ali que aumenta o bagulho de fogo. Mas eu não tô conseguindo usar, velho, não sei por quê. Ah, é por ali mesmo, não tem caminho aqui. Os bichos estão ficando vermelhos quando eu bato neles. Hoje eu tive que expulsar o invasor. Ah, os caras vêm, né, mano? Quer nem saber. Aí, eu caio aqui e eu caio ali, velho. Temos um cachorrinho ali, ó. Safado.
caralho, que susto, velho. É, porque eu não tô conseguindo usar nenhuma magia, velho. Nem de pedra e nem de... Não tô conseguindo usar nenhuma magia ali, mano. Por que será? Só consigo usar essa aqui, ó. Tem que aumentar o nível de moral com... Ah, entendi, velho. Eu tinha falado antes, né? No começo não dá, né? Subiu um nível. Entendi, entendi. Não tinha reparado nisso, velho. Pra cá não tem nada? Não. Então, temos que continuar para lá. Ih, rapaz. Olha isso, velho.
Esse lock-on automático, nunca tinha visto. Nioh tem também? Tu quer dizer de locar o inimigo? Sim, mano, isso tem. Sempre teve. Daqui é de onde eu vim. Pra cá tem alguma coisa? Claro que tem. Tá drogado, velho. Todos têm. Todos os Souls-like que eu joguei tem esse local, os personagens. Ah não, mas aqui também não é automaticamente, tu tem que apertar o botão. Só que daí tu pode trocar de um pro outro se tiver dois inimigos perto, tá ligado? Sim, tem que apertar. Porra, fiquei travado, mano. Porra, é essa? Caralho, velho. Fiquei travado aqui, mano. Luiz, não sai aqui, velho. Sai. Fiquei presão ali, mano. Toma. Mata ele, mata ele, mata ele. Mata ele que tá bugado que eu não consigo. Boa, cara. Você tirou na água, é. Calma, filha. Calma que eu não olhei lá em cima ainda. Com o item aqui. Mais um aqui. Ok.
se eu abrir. Ok. Então é aqui mesmo. Uma cara que vai ter um jaca aqui, velho. Um atalho aqui, ó. Nice. Vou ter que descansar porque o animal caiu na água ali. Sabia que tem um jaca ali. Tá, agora eu posso usar, ó. Posso usar a magia. Nossa, muito boa essa magia, velho. Eu vi um vídeo, mano. Eu achei que esse jaca era um boss, velho. Ai, caiu na água. Porra, pula controle. Caralho. Agora foi. Decora esse lugar aí que tu forma XP. Voltou o jaca, mano. Consegui esquipar ele, vamos ver. Ih, ficou um item lá, ó. Que jaca estranho, velho. Fiz dessas também. Ah, fica farmando XP no jaca. Saquei. Como que abre ali, mano? Tá fechado pelo outro lado.
Ah, deve ser por baixo. Nossa, ele veio aqui, mano, bicho.
Travou, travou o que, Félix? Aqui tá de boa, mano. Não perdeu nada, nenhum quadro aqui. Deve ter sido aí mesmo. の果てからでも見えんだろうな。いつかこんな城を収めてみて、父上を無事救出して龍馬を追い出した暁には孫家の力で復興して慶州の居城といたしましょう。おお、そいつは名案だ。だったら早いとこ決着をつけねえとな。 Chato, mano. Caralho. Tem um jaca aqui. Caraca, velho. Acho forte, mano. Porra, vem pra cá. Vem pra cá. Vem aqui, vem. Otário. Tomou um combo que ele nem viu o que aconteceu, velho.
bela chuva. O cara caiu na água de novo, velho. Alguém invadiu. Cadê? Morri, mano. Nossa, tinha outro bicho batendo em mim, mano. Que porra é essa, velho? Acho que dá pra esquipar. Vamos ver se dá pra esquipar. Dá. Ah, foi tu que me matou, seus arruados. Tem que tomar. Morri com um bicho, bicho comum, velho. Morri com um bicho comum, velho. Filha da puta. Deve ser um boss, então vamos pra lá. Deixa um buraco aqui, velho. Ali, ali em cima tem um bagulho. Vou pegar ali de cima. Ah, beleza, isso aí.
mapa gigante, velho. Porra. Boa tarde. Já é o boss direto, mano. Vai ter lugar pra descansar. Na real, o boss é pro outro lado, né? Será que aqui, aquele portão lá, é a mesma coisa? Vou lá tentar abrir aquele portão. Ah, errei. Não, é o mesmo caminho, acho que, né? Aqui e lá é o mesmo caminho. É, só que aqui tem... Só que aqui tem... um bagulho aqui de... Por aqui não, mano. Vou lá pelo outro lado. Ai. Deve dar no mesmo lugar, mano. É, só vou dar a volta por aqui. Desce, pô.
Legal que os itens voltam e baús também. Aí dá pra farmar os itens. No Dark Souls não. No Dark Souls tu só farma matando os caras, né, mano? E equipando item de sorte. Nossa, tem duas ali daquelas mocreia, velho. Tem uma só. Vamos ver se eu consigo chamar uma. Da terra é muito bom, Félix. Não era pra entrar, caiu. Falei que era o mesmo caminho, só que pelo outro lado. Do outro lado também tem. Olha,
到着した時にはすでに常陽城は妖魔の集団に占拠されていました。父上が心配です。早く向かいましょう。Vou pegar esse bicho aqui, mano. Sai! Ué, tem mais inimigo? Ah, agora liberou. Acho que eu vou deixar salvo aqui, Félix. Tô cansadão, mano. Vou deixar salvo aqui. E aí eu continuo amanhã pra direita aqui. Falta um pra direita. E deve ser a continuação, né? Da fase. Mas eu vou deixar salvo aqui, mano. Com a dor no braço do caralho. 2 horas e meia jogando. O que tá.
Feito, Félix. Abraço pra ti aí, mano. Boa noite. Se cuidem. Bom início de semana. Valeu, valeu. Falou, falou. Alô?